delícia, cara. Fala galera, beleza? Nerdstone aqui trazendo mais um vídeo e eu estou num localzinho aqui porque hoje é dia de novidade, tem spawner novo. Se vocês repararem, eu estou com 24 milhões de money. É claro que não tá redondo, mas eu já resolvo isso. Toma aqui um presentinho pra você, agora sim ficou perfeito. Na verdade não tá perfeito, né? Porque esse número não é um dos mais legal. Que demais! Mas não interessa, porque eu vou gastar tudo em Magma Cube. No último vídeo eu tinha explicado que a gente já tem todos os mobs aqui dos melhores que tem. E tá todas as farms infinitas, então não tem por que comprar mais. A gente até tinha comprado mais o Wither, mas a Steph proibiu matar 2x2. Então não adianta, vou ter que comprar Magma Cube mesmo, único que falta. Na verdade eu vou comprar alguns aqui, vamos pegar 10... Para eu testar, ver se tá bom, se vale a pena. Se bem que a gente não tem outra opção. Ou comprar isso ou fica guardando money pro resto da vida. Mas o certo é investir, não deixar o money parado. E farmando e sempre conseguindo mais money. E nasceu aqui o primeiro cubinho. Os caras nem para deixar eu testar. Aqui tem um pequenininho agora. Eita, virou grandão. Calma, deixa eu pegar a espada com pilhagem. Vamos ver, deixa eu ver se tá valendo a pena. Matei, matou 4 por vez e veio 4 bolinhas. É, acho que não foi bom. O jeito vai ser levar ele pra longe e matar um por um. Vai pra lá, vai pra lá. Tá, agora sim, tá matando um por vez. Vamos ver se esse bagulho vai render. Se os caras não ficarem roubando minhas bolinhas, né? Melhor fazer uma trap aqui pra ele, que daí ele não vai fugir. Eu tô com praticamente um pack. Agora se os caras me der licença, deixa eu testar quanto que vai dropar. Matando um por vez, usando pilhagem, que é o melhor método possível. Olha, deixa eu ver... É, consegui 46 bolinhas. Agora eu venho aqui, vendo, deu 2 mil coins. Cara, eu acho que eu vou comprar, tipo, parece que é pouco, mas eu só comprei 10 spawner. Com o meu money vai dar pra comprar 3 vezes mais, vai dar 30 e poucos spawner. Então bora, torra tudo mesmo, consegui mais tudo isso... Deu praticamente um inventário com o que eu tinha comprado antes. Agora é só eu dar aquela voadinha de leves, colocar tudo aqui na nossa farm. Se vocês perceberem, tá sem os spawners de Pigman, porque justamente não cabe na farm. É muito spawner para pouco espaço. Aí você pensa, ah, simples, é só aumentar a base. Na verdade é muito spawner para pouco player também. É raro de ter gente farmando em todas as farms, tipo Blaze tá livre... O Golem tá livre também. Então se 4 farms já fica spawner sobrando, não tem por que deixar 5 farms na nossa base. Eu acho que eu vou revezar, tipo, às vezes põe Pigman, às vezes põe o Magma Cube. E olha que legal, deu uma parede certinha. Eu só tenho que proteger eles agora. Quem virou magnata agora foi o Light, não devia ter gastado meu money. Mas isso aqui não é money perdido não. Se você der um barra F, tem o ranking normal e tem o ranking de valor. Aqui você pode ver os spawner e o money somando tudo. E não é só os spawner colocado, tá? Tem os spawner armazenado, que no caso são os nossos spawner de Pigman. Eles estão todos guardados aqui nos geradores. Mesmo sem botar os Pigman, a gente tá em primeiro aqui do top geradores colocados. E ali tá dizendo que tem exatamente 33 cubos do magma. Agora é só testar essa belezinha de farm. Ele é bem esquisito porque ele é um bloco. É um mob como se fosse um bloco. Então a trap dele tem que ser assim mesmo. Mas tá dando pra matar até que rapidão. Eu acho que ainda não tá infinito. Vai ter que comprar mais alguns spawner. Mas quando você para de matar, ele já enche rapidão. Então a farm não tá ruim. Tá quase infinita. Agora analisando o XP dele, eu acho que tá mais ou menos... Em relação ao Blaze, ele deve perder. É, perde feio, porque Blaze é um mob que dá muito XP. Mas em relação ao Pigman, acho que ele deve ser a mesma coisa. Os aliados ali já estão perguntando se Magma tá dando bom. Olha, não sei te dizer, mas hoje eu tô com quase 3 Sotibar aqui, cortei, acelerei o vídeo, farmei um monte. Até minha espada já tá quase quebrando. Ainda tem que inventar uma mob trap melhor pra ele, porque se você farmar aqui e o drop vir do outro lado, você não consegue pegar.
Eles estavam falando para fazer um sistema de redstone, porque aqui no Nether não tem água, então é bem mais complicado. E agora chegou a hora da verdade, vou vender todos esses drops, até porque eu tô precisando de money, tô quase falindo, consegui 23 mil em alguns minutos. Olha, não é ruim, mas também não é aquelas coisas. É um mobzinho mediano. Agora é só a gente comprar mais algum deles, que daí fica infinito. A gente vai ter os 5 melhores spawners, tudo infinito. Ou seja, tá quase zerando o jogo aqui. Se bem que Factions é um mundo imprevisível. Amanhã ou depois você é invadido, invade e perde tudo. Ou os caras furta, nunca se sabe. Mas o que eu tenho aqui é entretenimento, é claro. Está rodando a primeira caixa, vai parar no bloco de diamante. Tá. Último vídeo eu já ganhei bastante disso, mas sempre é bom. E agora veio 8 maçã dourada. Os caras aqui tão louco por uma caixa. Só que sei lá, mano, não vai ter como eu dar caixa pra todo mundo. Vamos fazer um evento com os blocos de diamante, então. Aí eu posso fazer. Agora a caixa tem pouco e daí um vai pegar, o outro não, eles vão ficar brigando. Vai, pega a picareta. Vai ter evento. Bloco de diamante, hein? Cada bloco aqui vale 10 mil coins. Não é fraco, não. Olha lá, esse é difícil. Vai, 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 tá valendo. Bota um aqui, bota outro ali, outro aqui. Vai, quem pegar, pegou. Nossa, tô vendo diamante pela base toda e os caras nem catam. Vai, tem mais dois. Vamos botar um aqui no Wither. Presentinho pra você. E esse aqui é aquele de sacanagem. Vamos ver quem que vai pegar. Ó, tá lá em cima. Nossa, olha os caras, são ligeiros. Aí, acabou. GG. Mas as caixas não acabou ainda, não. Tem mais duas. Vamos ver se eu consigo mais uns blocos pra eles. É, não, veio o Raio Mestre. E agora, por fim, a última caixa parou no bloco de esmeralda. Opa, evento de novo. Deixa eu ver se eles querem. Esmeralda não dá tanto money, mas dá pra vender na VIP. Então pega aqui presentinho pra vocês. Decoração na nossa base. Tomara que eles não deixem nenhum, senão os spawners vão ficar vulneráveis. Essas coisas aqui eu já vou botar no mercado para vender. Porque, mano, tá tão bonitinho aqui que eu não quero colocar outro item aqui. Tá tão organizado, certinho. O meu chest também tá bonitinho. Tem a Toxav 2. Aqui tem bota com peso pena. Bota com aquela propulsão para você pular. E já compraram o meu primeiro item. E aqueles diamantes que eu ganhei no último vídeo. Transformei tudo em 7. Aqui também tem mais 7, só que esses aqui são sem quebrável. Ou seja, eu uso a fiação 3 com eles. E esses aqui estão tudo com quebrável, então eu uso a fiação 5 ou a fiação 4. O problema é que a fiação 5 não dá para juntar, então tem que ser a fiação 4. Eu também tenho bastante a fiação 6, só que daí eu uso com P6, né? E isso aqui eu deixo no Mender Chest porque isso aqui é impossível de invadirem. Então é tudo muito bem organizado. Para você ver o nível, eu até misturo os P3 com P4, porque não adianta eu fazer um full P4 e um full P3. Se eu pegar um full P3, eu vou morrer na hora do combate, nem com o efeito da cap vai dar para tancar. Então tem que fazer um misturado dos dois e jogar a P3 fora também da dói, juntar na bigorna não tem como. Ainda não implementaram o sistema de juntar. Então tá tenso, tem bastante set aqui que tem só inquebrável e eu não consigo juntar ainda. Mas cara, vocês não fazem ideia do sistema que eu inventei para encantar. É muito bom, cara. Vocês estão vendo aí, é 100% automático, o XP vai brotando para você. É só ficar encantando. Aí você não tem que ficar abrindo e fechando a bancada, colocando o lápis de novo. Viram só? Encantei quase uns dois inventários de 7. Para fazer isso é bem simples, você só precisa de redstone, um ejetor, um pistão e. Não, brincadeira, você só precisa de um escravo para ficar clicando e dropando XP comigo. Nossa, como o Nerdstone é malvado! Brincadeira, galera, depois eu dei uns itens de pagamento para ele, mas sabe que foi uma ideia bem legal? E ninguém farmando cubo do magma? Achei que por ser novidade os caras iam estar tá brigando para farmar aqui. Já tá em 300 no máximo. Então, já que ninguém quer, eu vou pegar a pilhagem 3 e ficar farmando essa belezinha. E esse vídeo vai ficando por aqui.
Espero que vocês tenham curtido. Eu não posso mexer muito porque senão vai sair da mira. Mas muito obrigado por assistir o vídeo até o final e valeu falando mais. Tchau! Yeah.